mais grandes e pesados. É, porque é mais fácil para se locomoverem, né? Além de ficarem assim sempre mais fresquinhos, né? E na água fica mais fácil também conseguir comida. Poxa, acho que você tá querendo me enrolar, viu? Porque, ó, você falou dos dinossauros, chegou até os hipopótamos, do elefante, ó, você se esqueceu. Nada disso, Márcio. Eu estava tentando mostrar para você o quanto o elefante é evoluído. Com todo aquele tamanho, ele precisou se adaptar para viver na Terra. Vamos começar pela torre. Com ela, ele alcança, quebra e transporta alimentos. E ajuda também para tomar banho e matar a sede, não é? E os dentes então, Márcio? São tão fortes que ele pode mastigar até madeira. Você sabia que o elefante troca de dentes duas vezes? Duas vezes, X? E quanto ao calor, hein? Deve ser bom ter aquela orelhona, né? Pra se abanar, assim. É verdade. Elas funcionam como refrigeradores. Eu não sabia. É, sim. É porque o sangue quente vem do resto do corpo. Quando passa pelas orelhas, é refrigerado, deixando o animal bem mais fresco. E as pernas, hein? São verdadeiras colunas. As patas são enormes, redondas. Foi a forma que a natureza encontrou para impedir atolamentos e tropeções. É ou não é o máximo? Máximo, vou ficar. Caramba, minha fantasia de elefante, um animal gigante mais evoluído do planeta. Dá a mão, X, comigo. Olha o elefantinho, o elefantinho. Eu não sei como explicar. Então já tinha dado pra perceber, viu? Mas não tem problema, depois eu procuro em algum dicionário. Sim, porque você sabe, os alquimistas foram, como eu dizia, eles eram também... olha, Fernandinha, eu acho que você tem toda a razão em pesquisar no dicionário. Sabe que pesquisar palavras no dicionário é mesmo um hábito muito salutar que todos devem cultivar positivamente. Mas sabe, minha cara amiguinha, que a sua pergunta me fez lembrar de um livro com uma história muito simpática. Aliás, um livro muito simpático. Ei-lo! O Pequeno Alquimista e o Elixir da Longa Vida. Deixa eu ver. O Pequeno Alquimista e o Elixir da Longa Vida. Escrito por Márcio Trigo e com ilustrações de Mariana Massarelli. Que legal, Sultão. E este livro aqui? Quem sabe ler este livro, eu descubro que seja a palavra alquimista, não é? Essa é a ideia, Fernandinha. Talvez, de qualquer modo, não deixe também de pesquisar em outras fontes. Sabe que é sempre muito enriquecedor. É mesmo, Sultão. E sobre o que fala este livro aqui? É uma história encantadora, minha cara amiguinha. Deveras encantadora. Bem, neste livro, o autor usa o termo alquimista para designar uma espécie de mago ou cientista. Enfim, um sábio importante e pesquisador da antiguidade. Então é isso que o alquimista quer dizer, Sultão? Bem, é mais ou menos isso. Como eu disse, vale a pena pesquisar em outras fontes. Bem, a história conta sobre uma reunião muito importante de alquimistas ocorrida há muitos séculos, que só acontecia de 100 em 100 anos e que reunia todos os seletos membros alquimistas. Nessa reunião, eles iriam palestrar sobre um assunto muito importante. E que assunto? O presidente dos alquimistas queria saber se algum membro tinha conseguido, nos últimos 100 anos, descobrir a fórmula do Elixir da Longa Vida. Elixir da Longa Vida?
humanos vivermos mais. Associações e agremiações de alquimistas do mundo todo tentaram descobrir a tal fórmula, mas nenhuma logrou sucesso. A reunião secular dos alquimistas teria sido um retumbante fracasso se não fosse a invenção de João, um alquimista mirim, filho de um dos alquimistas presentes. E ele descobriu a fórmula da vida longa, Não. O que ele descobriu foi coisa bem diversa. João pegou uma folha de papel e fez com ela um aviãozinho desses que as crianças fazem. Foi um grande sucesso. João contou que talvez seria com aquele tipo de meio de transporte que as pessoas iriam voar no futuro. E como a invenção lembrou a todos um bicho com asas, João batizou sua invenção com o nome de Passarão ou Avião. Passarão ou Avião? Puxa, esse é bom, hein? Tu quer dizer que os alquimistas adultos gostaram mesmo da invenção da menina? Se gostaram, minha cara! Bem, eles deram a reunião por encerrada e passaram todos a fazer aviõezinhos de papel! Opa, que legal! Eu vou fazer minha pesquisa agora mesmo! É,